Vamos lá. Nas posições. O objetivo é chegar lá do outro lado da bola. Um, dois, três e falei! Fala, moleques e bonecas, beleza? Recém-Gível aqui, trazendo pra vocês mais um vídeo. Bom, galera, dessa vez tô trazendo pro canal mais um vlog. Bom, pessoal, o vlog de hoje vai ser um vídeo super legal que eu tenho certeza que vocês vão amar. Vocês vão curtir demais porque vai ser mais um vídeo de tabuleiro! Exatamente, galera. E pra esse vídeo eu chamei aqui Amos Cone. Chamei aqui Enaldinho e o Brenner. Maravilha, gente. Hoje o tabuleiro vai ser num lugar diferente. Vocês estão vendo aqui que nós estamos na casa da série das 8 horas. Exatamente, a casa do lago. Dá uma olhada naquele lago ali, que maravilha. Olha só que coisa bonita, né, mano? Muito bom. E aí, vocês sabem que a casa do lago tem a piscina mais funda de todas. Essa piscina ali, ó, ela tem 2 metros de profundidade. Que isso, então não dá pra ficar de pé nela. Não, não dá. Que não isso. Dá. Não dá pé. Então que vocês saibam nadar bem, tá? É. Porque Ana Moscone... Sou péssima. E aí, gente, o tabuleiro vai funcionar da seguinte forma. Nós temos aqui, ó, 2 dados. Nós vamos jogar e aí a gente vai começar a andar. E aí, cada quadrado vai ter algum desafio. Pode ser um desafio, né, que seja bom, e pode ser um que seja ruim. E aí a gente vai jogando, e quem chegar lá no espaço 25 primeiro vai vencer. Fechou? Então basicamente é isso. E vamos ver quem vai ganhar esse negócio. Coloca nos comentários aí quem vocês acham que vai vencer. Você acha que vai ser você? Eu tô sentindo que sou eu. Eu tô achando que vai ser. Cara, tinha que ser eu. A única menina. Eu tenho certeza que vai ser eu, que não. Isso? Vocês não me conhecem. Não, sabe por quê? Porque ela falou que não sabe nadar. Então, se ela não sabe nadar, eu acho que ela vai acabar ficando aqui nas primeiras casas. Mas aqui, calma aí, nadar eu não sei, mas eu sei jogar, viu? Bom, então vamos começar esse negócio. Antes eu quero pedir pra você deixar o like no vídeo, hein? Porque tem que ter 100 mil joinhas. 100 mil likes a meta, porque se tiver 100 mil likes vai ter mais tabuleiros. Mais tabuleiros, cada vez mais tematizados. E aí a gente pode fazer tabuleiro, sei lá, do terror. Podemos fazer um tabuleiro só com, mano, só com coisa tensa de fazer, de comer, de entrar em algum lugar, com um animal. Imagina um tabuleiro de cobra. Que isso? Nossa, imagina um monte de cobra na piscina. Tabuleiro de cobra, ia ser doido, hein? Imagina um tabuleiro que... ou desenhar uma cobra nu, vai ser massa. Então, 100 mil joinhas, se inscreve no canal, pro canal chegar a 27 milhões. Vamos que vamos, divulga pros amigos, pras amigas, vamos pra geral. E os horários de vídeo, né, galera? Meio-dia, 2, 6 e 8. Todos os dias nesses horários, fechou? Lembra de seguir aqui, ó, segue aqui no Insta, Resende, segue lá que vai ser bom, tá? E é nóis demais. Agora, Enaldo, Brenner, Ana, a gente vai jogar o dado uma vez. Tá. Quem tirar o número maior, começa, ok? Quer beleza, começar? Pode jogar. Começar? Pode jogar. E... 3 é o jogo dele. Agora, vai lá, Brenner, com os convidados. Vamos ver. Vamos lá, 1, 2, 3 e... Pum! Agora, vamos lá. Ana Moscone, vai. Posso ir? Convidada, vai. 1, 2, 3 e... 4. Tá na frente, tá na frente. Então, por enquanto, Ana Moscone tá primeiro, depois vem o Enaldo, depois o Brenner. E agora eu tirei 6. Ana Moscone vai ser primeiro. Já comecei bem, hein? Exato. E aí, vamos tirar o Jaquempo, Enaldo, pra ver quem vem segundo. E... Pera, Jaquempo. Tá me enganando. Jaquempo. Moleque. Então, Ana Moscone, eu, Enaldo e Brenner. Fechou? Então, vamos que vamos, galera. Bora começar. Então, vamos lá, hein? A soma dos dados é o que você vai andar. Então, vai lá. 3, 2, 1 e... Nossa senhora. Vai dar bom. Nossa, véi! Mandou muito bem. 11. Então, Ana Moscone, vamos você... lá. Ai, gente, tô nervosa. Você vai entrar e... 1, 2... 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Ah, não, véi. Ai, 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 ai. Gente! Ah, pelo amor de Deus! Ah, moleque. Sério, que adianta ter passado todas essas casas e cair nesse trem aqui? Vamos ler. Ah, pelo amor de Deus. Permaneça 30 segundos embaixo d'água. Caso não consiga, volte para a casa 11. Se conseguir, você permanece na 12. Então, assim, é de boa. O problema é que você vai ter que já mergulhar e ficar 30 segundos embaixo d'água. Então, pode ir, Ana Moscone. Eu vou pegar o cronômetro vamos cronometrar esse negócio. Então vamos lá, Ana Moscone já tá ali na água e é 30 segundinhos, ok? Vocês acham que ela vai conseguir ou não? Eu acho que não. Eu também não.
falou tudo invejoso. Ela falou que não sabe nem nadar, velho. É, não vai conseguir. Ainda mais com água fria. Então, 3, 2, 1 e... soltei. 30 segundos, ai, mano. Será? Juro. Ela, eu acho que ela... eu acho que ela fica... não, eu acho que ela não fica, porque tá muito frio a água. É. Então, eu acho que vai bater ali um desespero, porque o frio é ruim, velho. Exatamente. E fora que 30 segundos não é 10 segundos, não. É 30 segundos, é um tempinho bom. Ela já tá 20, ela hein? Tá com ela já tá 20 segundos. Nossa. Ó, oh, será que vai? Ai, mano, aguenta mais 5 segundos, porque se ela for no final vai ser triste. Meu Mas a gente Deus. Tem que torcer pra gente. É, não, é, então... é. Não, conseguiu! Mano! Ah, tá de brincadeira! Meu Deus! Tá de brincadeira! Mentira! 30 segundos certinho! Mano, que cara! Mano, que sorte, velho. Você tava contando no oh, dedo, juro. Não? Não, eu fui tentando contando assim na cabeça, tava só velho. Que a minha cabeça tava explodindo já. Nossa, juro. Mano. Bom, que de qualquer isso. forma, ela vai permanecer ali na casa número 12. Ai, deu vamos... cãibra! Tá de boa, tá de boa, vai tá tudo certo. Ó, agora é minha vez de jogar esse jogo, né, esse dado. Vamos lá. Minha vez, hein? Preparados? Vai. E... 3, 6 e 3. Nossa, mano. Não fui tão bom. Foi bom por causa dos 6, mas vamos lá. Então, tô aqui, vou andar 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9! Muito bom, muito bom, muito bom. E agora eu tô tranquilo, hein? Eu tô tranquilo, não tem nada. Agora é a vez do Enaldo. Vamos lá, Enaldo. Minha vez. Vai estrear, hein? Vai estrear. E jogo. Na 5 e 6. Nossa! Eu já sei! Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Aí, ó, tô falando de mim, né? Enaldo, você vai ter que ficar 30 segundos embaixo da água. Mesma experiência, foi difícil? Assim, foi um pouco. Ai, mano. A água não tá muito, assim, agradável. Se ele conseguir, fica aqui no 11 junto, no 12 junto com a Ana Moscone. Se ele não conseguir, ele volta com 11. Pode botar no quilômetro já, mano. Vamos lá. Já vai, já? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Pode ir? Vai lá, você vai fazer uma mini ponta, mano? 30 segundos. Então vai. Vou na fé. A hora que você entrar, já vou cronometrar então, então hein? Então, ó. 3, 2, 1 e... Que isso, gente? Foi. Nossa, ele foi... ele deve ter perdido tanto ar nessa queda. Verdade. Mas vamos ver, né? Vai saber se o cara não é o Aquaman. 10 segundos já foi. Parece que ele tá desesperado, hein, gente? É, eu acho que agora ele equilibrou ali. Parou. Equilibrou. Tá indo. 20 segundos. Faltam 10 segundos aqui pro Enaldo conseguir manter no número 2. Você não contava, eu não sabia que quanto que tava. Esse é o jogo, ué. Vai lá. E... nossa, vai conseguir. Conseguiu! Nossa, passou muito rápido. Ele conseguiu. 33 segundos ele ficou. Mandou bem, hein? Mandou bem. E agora, Enaldo, você tá junto com a Moscone. Número 12. Ai. Ok? Então, vamos lá. Agora é sua vez, hein, Brenner? Eita, não. Vamos lá, os dois já caíram na piscina. Vamos lá, então, Brenner. Sua vez, hein? Agora você vai estrear no tabuleiro do Rezendão, hein? Pode ir, então. Vai lá. 1, 2, 3 e jogo. Vai. Foi 5 e 3. 5 e 3. Beleza. 8. Ai, ai, ai. Vamos lá. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O negócio é o seguinte, galera, tá escrito aqui, ó, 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 ó. Hey, que tal curtir uma rodada na boia e depois vai direto para 14? Nossa. Que então, isso? Isso é legal ainda, né? Ele se deu bem, porém ele vai ficar uma rodada sem jogar, então isso é ruim. Ah, é verdade. Ele mas pelo jogar. Menos eu não vou molhar. Exato. Eu não vai molhar. Como? Porque... como você não vai? É mais ou menos. É, mais ou menos. Bom, enfim, então... ó, oh, Brenner, você vai ter que entrar aqui no nosso querido unicórnio. Tá. Eita. Eu vou tentar entrar sem molhar, será boa, que dá? Vamos ver. Eu acho que não é possível, não, mas é vamos tentar. Ai, Jesus. Nossa! Que sem eu molhar não vai. Entrar sem molhar. Se eu tiver que molhar, não vai molhar também. Não, agora eu. Fica aí, mano. Então era pra molhar só a bunda. É, agora você fica aí uma rodada. Fechou? Ah, tudo esquece bem. Tudo aí. É, maravilha. Agora vamos lá, porque é a vez da Ana Moscone de novo. Uhul! Vamos lá então, Ana Moscone pode jogar e. Foi! Três. Ó, dois aqui, mais um aqui. Então você tem três casas pra andar. Mas não! Pela reação não é bom, hein? Tá. Mas vamos lá, conta.
E um, dois, três. Uou. Nossa. Aqui vai ser bom, hein? Caraca, velho. Faço uma corrida de boia com o último colocado. Se ganhar, fique onde está. Se perder, troca com o lugar, né, do último. Então, quem que tá em último? Eu. Eu já tô na boia. Não, mas não, se bem que o Breno é 14, ele... né? Exato. Só que, então, é comigo. Ah, pronto. É comigo, né? Se você ganhar de mim, impossível, você velho. Se mantém aqui. Tá se, no 10. Se eu ganhar, eu vou pro lugar dela. Então, vamos lá. Corrida de boia! Vamos lá, corrida de boia, hein? Tá valendo o primeiro lugar, hein? Tá valendo o primeiro lugar, com exceção do Brenner, mas tudo bem. Então, vamos lá. Nas posições! O objetivo é chegar lá do outro lado da borda. Vamos lá. Peraí. Um, dois, três e valendo! Eu nadei igual o Michael Phelps, mano. Ai, meu Deus. Bom, de qualquer forma, então agora a gente vai ter a alteração ali de posições. Eu tô ali no 15, se eu não me engano. E a Ana Moscone vai pro meu, que é o 10. Então vamos lá, tô no meu novo lugar. A Ana Moscone tá ali no meu antigo. Enaldo está no meio e o Brenner tá ali de férias. Então vamos lá, hein? Vou jogar aqui, vamos ver qual que é o número que vai dar. Joguei o primeiro e vou jogar o segundo e... Ai, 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 dois! Caraca! Tá, então foram 7. Vamos ver. Piscina, um, piscina. Dois, três, quatro, cinco, seis e... Sete! Maravilha, galera. Maravilha, me dei bem. Estou aqui, ó, na reta da final, na reta da vitória. Agora é sua vez, hein, Enaldo? Ele pode me passar, hein? Vamos lá, Enaldo, sua vez. Que a sorte esteja comigo, vai lá. Ai. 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 Seis! Caraca! Três. Vai lá. E. Vai. Nove. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Vamos ver o que tá escrito. Nossa senhora! Parece que você não está com sorte. Mergulhe e volte para casa. 17. Então você vai ter que dar um tibum, dar um oi pro Brenner. Oi, e voltar pro 17. Ai, meu Deus. Então, vamos lá. Um, dois, três e... Que isso? Foi uma puta. Tá muito que bom. Isso? Foi uma puta, não. O 17 aqui. Aqui. Tá muito bom. Tá perdido. Ai. Bom, ai, okay. Foi. Então, que foi aí. Tá de boa? Tá muito frio. Gente, essa piscina tá muito gelada. Mas tudo bem, vamos continuar o jogo, que agora é a vez do Brenner? É o Brenner, que volta pra 14, né? Exatamente. Você já ficou uma rodada sem jogar. Agora você já pode voltar pro seu jogo. Exato, agora... Tá de boa aí, vamos lá, ele tá nas férias ali, tá sussa, tá de boa. Pleníssimo. Vamos lá. Vai lá, Brenner, sua vez, hein? Pode ir? Pode jogar. Vamos lá, um, dois, três e... Nossa, ele tá com azar, hein, mano? Três. Nossa! Vamos ver. Um, dois, três! Tamo junto, tá suave. Prontinhos, maravilha. E agora é a vez da... Ana Moscone. Ana Moscone, você tá muito... Últimos serão os primeiros. Você tá muito atrás. É óbvio, você roubou meu lugar, né, cara? Eu tive a sorte. Dois, vamos três lá. E... Jogou. Meu Deus. Quatro, três. Você vai mandar 7, Ana Moscone. Ó, eu tô... Cê... Mentira. Ó. Caraca, velho. Vamos ver. E... Um. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Caraca, todo mundo junto! Ai, nu! Nem cabe, não, dentro aí. Todo mundo juntinho! Eu tô aqui todo na escada, parado. Ó. Ó, eu empinando na escada, ó. Ó. Vai, fica aí, ó. Brincando, ó. Bom, vamos lá, agora é minha vez. Nossa, eu tenho que mandar um bom, hein? Sei não, hein? Se eu mandar um alto, é vitória, hein? Se eu mandar um alto agora, é vitória. Vamos lá. Agora só se. Nossa, só se eu for tomara muito que caia mal. Dois. E vai. Dois. Meu Deus. Sete! Vamos lá, por que eu tô comemorando? Porque eu tô aqui no 22. Aí eu venho aqui pro 23. Um. Dois. Opa. E. Eu ganhei!
Maravilha, galera. Primeiro lugar. Porém, a gente ainda tem ali, ó, os três jogadores pra ver quem vai ficar em segundo. Ok, então, vamos lá. Quem que joga agora depois de mim é o... Eu. Rinaldo. Rinaldo, será que você vai ganhar já? Não, de cara. Agora não é possível. Dois, quer dizer dois, né? Tem que cair dois. Que isso? Cara, não pode. 11, papai. Tchau, gente. Ah, não. Dois, três, quatro, cinco. Vai capotar. Véi, não, que isso? Seis e sete. Vamos lá. Sete, ai. Sete. Agora é cuidado. Se cair na piscina, volta pro zero. E... vamos lá. Ele vai conseguir! Oh, você ganhou! É, segundo lugar é meu. Pula aqui pra gente comemorar. Ah, moleque, muito bom. Então, segundo lugar e agora vamos ver quem que é o último do pódio. Ok, então, vamos ver agora é a vez do Brenner. Vamos lá, hein? Será que o Brenner vai tirar bons números no dado? Vamos lá. Ó, oh, vou jogar. Um, dois, três dois, e... Dois! Vai! 7! Nossa! Vamos ver! Ai, ai, ai! 1, 2, 3, 4, 5! Não! 6! Ele vai parar a ponte! Nossa senhora! E mano, a ponte, vamos ver o que tá escrito aqui, galera. Ó, agora é hora de você escolher. Cada participante joga uma bexiga de água em você, permaneça no mesmo local. Bexiga de água a gente vai jogar lá daquele lado, se ele escolher isso. Escolha um participante e aposte corrida. Se ganhar, fique onde está. Se perder, volte para a casa 17. Isso só vale você e ela. E desafie alguém a ficar mais tempo mergulhado. Se você perder, você volta para 17. Se ganhar, permanece onde está. Entendi. Essa corrida aí, só para saber aonde. É a piscina inteira. Dentro d'água? Exatamente. Não. Vamos fazer o seguinte. Cada participante agora vai jogar uma bexiga de água em mim. Yes! Eu gostei, hein? Agora todo mundo. Maravilha, então vamos lá pra zona de arremesso. Bom, estamos aqui então, Brenner tá aí. Ai, meu Deus. Vou jogar, hein? Vou jogar. Dois, três e... Nossa! Ai! Vai lá aí. Ai! Vai lá no Moscone. Bom, ó. A gente tem aqui. Dami! Espirrou, espirrou! Vai lá! Nossa! Nossa! Sinal do burro! Nossa, eu sou muito ruim, gente! Ó, ó! Ai! Vai, vai, não! Joga aí! Isso que era pra jogar uma, hein? Nossa! Nossa! Que isso? Bom, era pra jogar uma, mas tudo bem! Ai, nossa! Parabéns, Pedro! Parabéns! Vai! Nossa! Primeira vez que ele acertou! Verdade! Vai jogar aí? Vai jogar? Eu já desisti de mim, que eu sou péssimo. Eu tentei pegar. Nossa, difícil, velho. Difícil. Bom, mudou, aí é último. Nossa, meu Deus! Vai. Você vai ter a chance de ganhar o jogo. Nossa, se eu ganhar agora, sério. Ganhar o jogo assim, né? Terceiro lugar. Terceiro lugar. É, mas já tá bom, melhor, né? Melhor que último, nada. É. É. Vamos lá, vamos lá. Ana Moscone, véi, se eu jogar bem, a vitória... Deixa comigo. Terceiro lugar. É, então, né? Dois, três e... Não. 4 e 5. Vamos ver. Conta a 9. Vai. 1, 2, 3, 4, 5. Ah! Nome de Jesus tem poder. Esse negócio aqui. Pera, foi. Tá, já perdi as contas. Onde que eu tô mesmo? 5. 6. Ah, meu Deus do céu. Vem pra cá, Brenner, pra ela passar por você. Ah, não, não quero que ela passe. Você pode sair daí, viu? Você já perdeu. Vamos lá. Ai, meu Deus. Eu ganhei.
terceiro lugar, Brenner, você... Cara, tchau. Foi quase. Faltou balonada. Faltou um. Pô, velho, eu fiquei olhando de pertinho essa plaquinha que você ganhou. Mano, o Brenner, ele sofreu, porque ele ficou uma rodada na piscina. Ele tava muito de boa ali. Ele achou que tava muito de boa. Pleno, ainda tomou uns balões. Ele ficou ali na piscina, depois tomou umas balonzadas e ainda não ganhou. Eu queria ter ganhado, velho, R$1.500, gente. Então, exato, mas é isso, né, gente? Então, esse foi o vídeo do tabuleiro gigante da piscina mais funda. Cara, gostou? 100 mil joinhas. Deixa o seu like, tá? Pra ter mais tabuleiros. Se inscreve no canal pra não perder nada. Ativa o sininho pra receber as notificações. E fica ligado todos os dias. 12:00, 6:00 e 8:00. Todos os dias tem vídeos nesses horários, tá bom? Lembra de seguir a gente aqui, ó. Segue, segue, segue lá pra você ficar ligado. Tudo e um grande beijo. Valeu, falou e tchau! Não saia do vídeo sem clicar nesses outros vídeos aqui. São vídeos bem legais, eu tenho certeza que vocês vão gostar bastante. Então clica aqui rápido pra vocês poderem assistir. Só vídeo massa, só vídeo legal. Clica que é nóis.